Ah? Mas eu tô sem nada, cara, tá louco? Mas tá louco, eu vou saber o que que é. Oi, isso aí tá com jeito de ser um troço estranho. Tá aqui atrás, ó. Abre minha porta nessa Tá altura. atrás aqui, ó. Ah, vão te caçar, filha da puta. Vão te estourar. Cadê o velho? Ô, velho. Ô, velho, isso aí é uma criatura, cara. O cachorro viu, foi lá pra dentro do mato lá, ó. Bom. Ali, Lelê! Bora, meu. Vai embora daí, cara. Você manda Que daí. porra é isso, cara? Que é um demônio, cara! Abre! Cara, é um demônio, cara! Um demônio, cara, tem pata, velho. Sai daí, meu. Meu, vai, meu, vai, chama. Quatro, tá louco? Chama esses troços aí, cara. Caralho, velho. Não, Por cara, trás, vamos por trás, vamos por tu tá trás, louco, meu? cara. Vamos lá por trás, vamos por aqui, cara. Não, tá aqui, cara. Olha aqui. Caralho. Ei! Ô meu! O bagulho existe aqui dentro, cara! Cadê o velho? Aqui, vem cá, não, vem! Engatilha a porra que nós vamos pegar essa porra! Tá ali ainda! Não, fica aqui perto, cara! Pá! O cachorro tá sentindo ainda! Tá ali, ó! Ele tá em cima da árvore. Cara. O meu é grande, cara. Eu vi as patas. As patas é branca. Branca, cara. Branca. Cara, tocou a pedra ali, cara. Vocês não ouviram o barulho da pedra? Eu achei que era o coelho, cara. Aonde? Lá embaixo, meu. Lá, ó. Capaz, cara, não tô Tá vendo. em pé, cara.
Caralho, velho. Também, ô, cara, você fica chamando esses troços aí, cara. Eu posso falar pra você. Ô, meu, tu ouviu o grito? O relincho? Tu ouviu o relincho do bicho? O bar vai te fuder. Olha ele ali, ó. Olha ele. Aonde é que tá? Tá pra cá. Ô meu, eu vou pegar esse bicho. Eu vou pegar esse bicho. Vamos pegar? Vamos pegar? Tem coragem? Vamos pegar? Eu? Caralho, velho. Ele tá aqui na volta. Hoje é quinta-feira? Olha ali, cara. Sai daí, cara. Sai daí, velho. Bah, que coisa mais feia. Ô, cara, chama na bala. Chama na bala e já era. Chama na bala. Não, tá ali, ó. Não. Lá dentro, tá lá. Tá ali, ó. Lá, gente. Tá escondido ali. Não, tem bolinho pra cá. Só parece 10 lugares, cara. Lá, ó. Sangue de Jesus tem poder. Parece 10 lugares troço aí. O cara entrou aqui. O que tá fazendo? Pega, oh, pega 12, cara. Pega 12, pega 12. Pega e vem, meu. Pega e vem que nós vamos torar. Olha lá, cara. O que, meu? Ah, tu dorme mais que a cama, cara. Que? Ô, meu, é coisa mais feia. Eu vi sem rosto, cara. Te juro. Não, eu vi não, sem. Sai daí. É lanterna. Ô, meu, não tem. Tem lanterna? Não tem rosto, cara. Não tem rosto, cara. Ô, meu, não tem rosto, cara. Não tem rosto. Não tem rosto, cara. É a coisa mais horrível, cara. De calça de brim. De calça de brim, velho. De calça de brim. De calça de brim. Um troço que se transformou. Tu pegou na filmagem? Não sei se pegou, velho. Vamos olhar. Cara, mas sem arma, cara. Pega e fica com a arma na mão. Não adianta, cara. Por que vai adiantar arma pra isso aí, cara? Isso aí é o perigo. Enganar no cara, meu. Não adianta pra esses troços aí. Marque, vocês acordaram no susto aí, meu. Que jogo. Tá, bota chinela. Tu não viu? Olha aqui, ó, com uma tremedeira. Tu não viu, Bonzé? Eu não. Ó. Ô, cara. Mas tu dorme, meu filho. Mas não é bicho. Ô, meu. Eu te juro, cara, tinha guampa, não tinha rosto, não tinha rosto, velho. Tinha guampa e não tinha rosto, cara. Eu vim correndo ali, ele me assustou mais, não sei se me assustei mais do bicho ou dele.
Como é que não viu, chuva? Gente? Cara, aí, ó, chuva. Eu nunca tinha visto o bagulho de chuva, perto. Chuva, tempo tava bom, meu. Claro, meu. Aonde que vocês viram? Ah. Aqui, ó, ali, ó, aqui, ó, atrás aqui, cara, tava de calça de brim, ai, cara. Ai, agora? Como é que tava aí? De calça de brim, te juro, velho. Por quê? Ali, ó, atrás, e tava atrás da... Ah, eu vou ajudar essa... Eu vou... Ô, meu, eu vou desarmada eu não vou. Não ai, vou desarmada. Ah, eu vou com a mãe. Tá louco? Me torna amanhã. Eu tô escutando os passos. Eu tô... Eu também. Eu tô escutando os passos, tá perto? Parece correndo, cara. Tá, tá correndo? Não. Ô meu, eu te falei aquela vez que escutei a bruxa, eu te falei que tem coisa aí, velho. Eu te falei. Ô meu, o baita de um estouro, cara, que eu escutei, velho. Eu não vi nada, eu tava dormindo também. Eu até me assustei, ó, que falou. Eu já tinha isso. Quer dar uma olhada ali, meu? Não. Não, sem arma não, velho. Claro que não. Oi, eu, sem arma não. Coisa, pega a 12 ali pra ir, tá, tá louco? Eu vou saber que bagulho é. Parecia um tropelo, né? Nossa... Pareceu o chupacabra. Eu não. É o chupacabra? Vamos lá gravar de noite. Tu pegou ele? Não, não dá. Eu não, sem arma não tem mais, cara. Bata, louco. E eu senti um barulho lá em cima, cara. Lá em cima. Vai, deixa ele lá, ele vai sentir. Ô, oh, se escondeu aqui. Se escondeu ali, cara. Ô, mano, parece um tropel, ó. Eu vou tomar. Ah, escuta. Eu tô escutando, tá? Ele tá andando na volta. Parece que tá um tropel, né? Entra cá, guri, tem água aqui no jardim. Pega um copo d'água aí pra mim. Ah, mas também vocês viraram as poltronas? Vocês que viraram? Ô meu, mas quando vira poltrona assim pra porta assim de entrada, se chama, sabia?